Olá, meus amigos, seja bem-vindo a essa masterclass. Hoje eu vou estar mostrando para vocês, ensinando como sair do nível iniciante para o nível intermediário. Você que já está tocando algum tempo e não consegue aí sair do nível iniciante, não consegue saber qual é a sequência, qual é o que você tem que aprender, né? Qual é esse passo a passo? E eu vou ensinar para vocês aqui hoje nessa masterclass. Então acompanhe aí tudo comigo que eu vou estar mostrando para vocês. Aqui eu trouxe para vocês um material em PDF que eu vou estar explicando ele, tá? E dentro dele tem esse passo a passo. E você só precisa acompanhar ele e depois estudar esse material, porque eu vou disponibilizar para vocês, mas você tem que estudar também para conseguir sair da onde você está para ir para o nível intermediário, tá? Então, vamos começar com o primeiro passo. A primeira coisa que você vai ter que fazer é entender as notas do braço de verdade. O que eu digo para você aqui é pegar as notas do braço e sair ali tocando em qualquer lugar. Você tem que conseguir reconhecer essas notas. Você tem que conseguir reconhecer, seja as notas isoladas ou seja nelas de uma maneira sequencial. Como eu digo para você aqui, ó, como está escrito nesse primeiro exemplo aqui, você pode perceber que a nota da sexta corda e a nota da primeira corda são as mesmas. Então, sempre que for uma nota na quinta casa, ela vai repetir a mesma nota na quinta casa da corda número 1 e da corda número 6. Então vamos lá, vamos começar a entender isso daqui. Então a corda solta seria o Mi. Então você vai andando. Primeira casa, Fá. Segunda casa, Fá sustenido. Depois Sol. Quarta Lá. Quarta Sol sustenido. Quinta Lá. Sexta Lá sustenido. Sétima Si. Oitava Dó. Nona Dó sustenido. Décima Ré. Décima primeira Ré sustenido e décima segunda Mi. Por que que eu não continuei escrevendo mais notas? Porque depois que você pegar ali até a casa 12, você vai perceber que a casa 12 e a casa so e a corda solta são correspondentes à mesma nota. Então, depois disso, as notas são as mesmas. Por exemplo, a casa 1 e a casa 13 é a nota Fá, mesma nota. A casa 14 e a casa 2 corresponde ao Fá sustenido. E assim por diante. Você vai perceber que há essa sequência, ela vai até a número 12, na verdade até a número 11, né? Porque dela começa tudo de novo. Então você decora primeiro essas duas cordas. Isso é o seu primeiro exercício. Se você não sabe ainda, né? Você já está sabendo isso, beleza. Vai seguindo, que tem muita coisa ainda até o final dessa masterclass. Vamos então para a segunda ideia. A segunda ideia é começar a decorar as notas de forma isoladas, porque isso vai te ajudar depois para achar tonalidades, achar acordes e várias outras coisas, tá? Isso é importantíssimo. Então a primeira que a gente começa aqui é a nota Fá. Essa nota Fá, lembrando que ela repete na primeira e repete na sexta corda. Então nós temos aqui, ó, primeira casa da sexta corda Fá, primeira casa da corda Mi Fá. Depois aqui, terceira casa da corda Ré, quarta corda, né? Depois segunda corda na sexta casa. Depois quinta corda na oitava casa. Depois décima casa na terceira corda e depois décima terceira casa, que seria correspondente à primeira, igual eu te disse, e décima terceira casa da primeira corda. Então, você vai tocar isso, ó, tum, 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 até decorar. Fica tocando até decorar. Conseguiu fazer, você passa para a segunda. A segunda seria o Sol. Então, o Sol seria a corda solta primeiro, né, que é a terceira corda, depois segue para a terceira casa da sexta corda e terceira casa da primeira corda. Depois, quinta casa da quarta corda. Depois, oitava casa da segunda corda. Décima casa da quinta corda.
E de novo, repetindo a 12ª, igual eu te disse, que é igual, né? 12ª casa da terceira corda, que é correspondente à primeira ali, corda solta. Bom, depois você vai ter o Lá. Eu não vou explicar tudo passo a passo aqui. Você vai vendo aqui, tá tudo escritinho, tá? Depois você vai seguindo e aprendendo. Depois você vai decorar o Si. Tá aí o Si. Depois você vai decorar o Dó. Tá aí o Dó. Depois o Ré. E depois, por último, Mi. Aí acaba. Beleza, decorou. Depois os sustenidos, essas coisas são bem mais fácil, tá? Lembrando que nós temos as notas enarmônicas. Notas enarmônicas são aquelas notas feitas no mesmo lugar, mas com nomes diferentes. As notas mais comuns enarmônicas, podemos dizer que é o Ré bemol, que é igual ao Dó sustenido, Fá sustenido, que é igual ao Sol bemol, Ré sustenido, que é igual a Mi bemol, Sol sustenido, que é igual a Lá bemol, e Lá sustenido, que é igual a Si bemol, tá? É importante decorar na harmonia? É importante, porque na parte teórica tem momentos que você usa Lá sustenido, tem momentos que você usa Si bemol. E eu posso explicar isso para você depois por quê, mas é importante decorar, tá? E na harmonia decora os nomes diferentes aí, que é importante. Depois disso, o segundo passo que você vai ter que fazer vão ser os exercícios básicos, tá? Porque você precisa desenvolver esses exercícios para ganhar aí um movimento nas mãos, uma coordenação nas duas mãos, tá? Existem aqueles exercícios mais simples, mas eu coloquei aqui os que eu acho mais importante, que eu acho mais legal de praticar, e você vai pegar o que eu tô te passando aqui. Então, você pode perceber que aí, ó, tá a casa 1, 2, 3 e 4. Isso também vai manter a posição dos dedos, ó. É o dedo 1, 2, 3 e 4. Então você vai fazer a corda 2 isso, depois a corda 1. Depois ele muda para a corda 2 de novo, só que vai 2, 3, 4, 5. Esse 2, 3, 4, 5 vai ser com esses dedos aqui, ó. 1, 2, 3, 4. E depois 2, 3, 4, 5 de novo da corda número 1. Depois ele muda novamente, ó. Percebe aí que ele vai para o 3, 4, 5, 6. E esse 3, 4, 5, 6 é o dedo 1, 2, 3, 4. E depois 3, 4, 5, 6 da corda de baixo. Então você vai fazer ele aí até conseguir. Pratica ele bem. Depois você vai para o segundo exercício, tá? Esse segundo exercício, ele é 1, 2, 1, 2, 1, 2. Esse 1, 2 é feito com o dedo 1, 2. É isso aqui, ó. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, até o final. Depois, tá vendo que dá 2, 3. Você vai também repetir com o dedo 2, 3. 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3. E por final, você vai ter 3, 4. Esse 3, 4 é o dedo 3, 4. 3, 4, 3, 4, 3, 4, até o final. Tá? Conseguiu fazer isso daí? Vamos pro terceiro exercício. O terceiro exercício já é um exercício mais de abertura, tá? É um exercício mais de abertura. Você vai perceber aqui, ó, 5, 7 e 10. Ele vai dar uma abertura assim nos seus dedos. Os dedos que vão ser colocados vai ser 1, 2 e 4. 1, 2 e 4. Sempre assim, tá? Então você vai 5, 7 e 10 mais com o dedo 1, 2 e 4. 1, 2 e 4 vai até o final. E depois ele volta. 4, 2, 1, que vai tocar a casinha 9, 7, 5, tá? Então, é basicamente isso daí. Você vai pegar esse exercício, vai praticar, você vai ver que no começo o primeiro ali é bem aberto mesmo, tá? Mas é pra praticar, tá? Você vai e volta. Você vai e volta, tá? Caso você não consiga, relaxa. Vai fazendo devagar. Vai treinando. Uma hora vai dar certo. Uma hora dá certo, tá? Bom, vamos seguir aqui então. Acabou os exercícios. Tá conseguindo fazer. Tá uma maravilha. A mão tá,
tá conseguindo, tá tudo bom, tudo uma maravilha, você vai para os intervalos. Os intervalos são importantíssimos, tá? Porque, presta atenção, tríades, acordes, escalas, tem intervalos. Se você não conhece intervalos direito, você não entende nem por que que é o quê e não consegue também nem formar acorde, fazer nada. E é importante os intervalos. Então, nós temos lá intervalos de segunda menores, que são de meio tom ou semitom. É a mesma coisa, tá? Meio tom e semitom. Então, ó, seria o Ré bemol, a segunda menor. Depois nós temos o Ré, que é a segunda maior, intervalo de tom. Tom é duas casinhas de diferença. Quando você pega lá, por exemplo, o Dó e pula uma casinha só, é meio tom. E quando pula duas vezes, duas casinhas, um tom. Depois nós temos Mi bemol, que é a terça menor. Depois nós temos Mi, que é a terça maior. Fá, que é a quarta justa. Fá sustenido, que é a quarta mentada. Sol bemol, que é a quinta diminuta. Ó, você percebeu que tem Fá sustenido, que é a quarta aumentada. E Sol bemol, que é a quinta justa. Você pode falar para mim, peraí, mas é a mesma nota. Mas é a colocação dessa parte teórica, como eu te disse, é diferente. Então, por exemplo, a quarta nota de Dó, ó, Dó, Ré, Mi, Fá. A quarta nota é Fá. E a quinta nota, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, é Sol. Então, por isso que o Fá sustenido é quarta aumentada, porque ele é a quarta. E o Sol bemol, ele é quinta diminuta, porque ele é a quinta. Não sei se você conseguiu entender, mas é a explicação é essa, tá? E aí, depois disso, a gente tem o Sol, que é a quinta justa, Sol sustenido, que é quinta aumentada, Lá bemol, que é sexta menor, Lá, que é sexta maior, Si bemol, que é sétima menor, Si, que é sétima maior, e o último, que é a oitava. Oitava seria a mesma coisa da primeira. Então, você tem a primeira e a nota número 8, que é a oitava. É a repetição da primeira nota. Então, você tem que decorar isso também. Beleza, depois terminou isso, a gente vai para as tríades. Ó, aqui, então, tem todos os desenhos das tríades maiores. Então, nós temos o Dó, Dó sustenido, Ré, Mi bemol ou Ré sustenido. Nós temos o Mi, Fá, Fá sustenido, Sol, Sol sustenido, Lá, Sol sustenido ou Lá bemol, Si bemol ou Lá sustenido e o Si. Beleza. Decorou as tríades maiores, vamos passar agora para as menores. E você vê que está sempre em cima ali os graus que formam, né, a tríade, que é tônica, terça, menor e quinta justa, e a maior é tônica, terça maior e quinta justa. Lembra dos intervalos, é importante você guardar na cabeça aqueles intervalos. Então você tem o Dó menor aqui, depois Dó sustenido menor. Ah, uma coisa importante, essas tríades e acordes não são regras, tá? Assim, você tem que fazer esse. Tem muitos formatos diferentes, tá? Então você pode fazer o que fica melhor para você, o que ficar mais adaptável à sua forma de tocar. Tá, então depois a gente tem lá o Ré menor, Mi bemol menor, Mi menor, Fá menor, Fá sustenido menor, Sol menor, Lá bemol menor, Lá menor, Si bemol menor e o Si menor. Beleza, conseguiu fazer todos. A gente passa agora para as tríades aumentadas. Tríades aumentadas são ali, ó, com quinta aumentada, tônica, terça maior e quinta aumentada. Isso pode ser adicionado ao. Pode ser adicionado escritos assim: Dó 5 sustenido, Dó com mais, ou pode Dó A1, A, U, M, ou pode Dó A, U, G, igual está escrito aqui. É que tem umas versões que são mais Brasil, umas versões que são mais Estados Unidos, tá? Então vai lá, Dó com a quinta aumentada, Dó sustenido quinta aumentada, Ré quinta aumentada, Mi bemol quinta aumentada, Mi quinta aumentada, Fá quinta aumentada, Fá sustenido quinta aumentada, Sol quinta aumentada,
Lá bemol quinta aumentada, Lá quinta aumentada, Si bemol quinta aumentada e Si. Então você tem todos para decorar, tá? Passando nisso, nós temos as tríades diminuta. As diminutas também, que são usadas lá dentro do campo harmônico, né, que é o sétimo acorde. É, qualquer coisa que você tiver dúvida, escreve aí nos comentários, depois eu vou respondendo para vocês também, tá? É, as tríades diminuta, então, ele é formado por tônica, terça menor e quinta diminuta, tá? É, ele pode ser escrito com uma bolinha, dó com uma bolinha só. Pode ser escrito menor quinta bemol, que também é uma referência, ou dodim, que tá igual tá escrito aqui. Então a gente tem lá dó diminuto, dó sustenido diminuto, ré diminuto, mi bemol diminuto, mi diminuto, fá sustenido diminuto, sol diminuto, lá bemol diminuto, lá diminuto, si bemol diminuto e si, tá? Beleza, decorou. Agora a gente passa para as tétrades. Estão conseguindo acompanhar? Isso daqui vai te ajudar a sair do iniciante e ir para o intermediário. Mas como você viu, é bastante coisa para praticar, né? Para decorar. Agora então a gente vai para as tétrades. Vamos lá então. As tétrades já são acordes com quatro notas, tá? Normalmente as tétrades têm sétima. Então é o empilhamento de terças igual à tríade, só que com mais um empilhamento de terça. Então você pode perceber que a tríade maior, ó, eu vou te dar um exemplo aqui simples, tá? É sempre de 3 em 3. Então ele para formar o acorde catando da escala. Então você tem a escala de dó, ré, mi, fá, sol, lá, si. Então você pega o dó, pula 3, dó, ré, mi, beleza, achou a segunda nota. Depois pega o mi, pula mais 3, mi, fá, sol. Então você achou a tríade. E a tétrade você pula mais 3, então sol, lá, si. Então você pegou agora quatro notas fazendo esse empilhamento de terças. E aí deu aqui a tétrade sétima maior, né? Então nós temos lá dó sétima maior. É tônica, terça maior, quinta justa e sétima maior, tá? É dó sétima maior, dó sustenido sétima maior, ré sétima maior, mi bemol sétima maior, fá sétima maior, fá sustenido sétima maior, sol sétima maior, lá bemol sétima maior, lá sétima maior, si bemol sétima maior e si sétima maior. Depois disso, nós vamos para os menores com sétima. Tônica, terça menor, quinta justa e sétima. Essa sétima aqui é meio tom atrás da sétima maior. Então, se dó maior era si, a sétima, agora é si bemol. Então, vamos lá. Dó menor com sétima. Dó sustenido menor com sétima. Ré menor com sétima. Mi menor com sétima. Mi bemol menor com sétima, né? Mi com sétima, Fá menor com sétima, Fá sustenido menor com sétima, Sol menor com sétima, Lá bemol menor com sétima, Lá menor com sétima, Si bemol menor com sétima e Si menor com sétima. Então agora você chegou aqui nos menores com sétima. Vamos agora pro sétima, que vai ser Dó sétima, Dó sustenido sétima, Ré sétima, Mi bemol menor, Mi com sétima, Mi bemol com sétima, Mi com sétima, Fá com sétima, Fá sustenido com sétima, Sol com sétima, Lá bemol com sétima, Lá com sétima, Si bemol com sétima e Si com sétima. Depois, agora, nós passamos para os últimos aqui, as tétrades que eu escrevi para você, que vai ser os menores quinta bemol com a sétima, que estão dentro do campo harmônico também, né? O sétimo grau, quando está com os tétrades. Qualquer coisa, escreve aí nos comentários que eu respondo para vocês, tá? É, então vamos lá. Dó meio diminuto, que é esse meio diminuto, então ele pode ser menor quinta bemol barra 7 ou com uma bolinha cortada, tá? Esse é o meio diminuto. Então dó meio diminuto, dó sustenido meio diminuto, ré, mi bemol meio diminuto, mi de meio diminuto, fá sustenido, sol, lá bemol meio diminuto, lá, si bemol e si meio diminuto. Beleza, decorou todos?
Agora, nós começamos a ver os campos harmônicos, tá? O campo harmônico é importante você decorar esse campo harmônico o melhor que você puder. Eu tenho vídeos aí no canal ensinando como é que decora esse campo harmônico, dando algumas dicas e mostrando para você. Mas a lógica mais fácil é você pegar um grupo de três notas, decora, depois vai adicionando mais notas. Então nós temos lá o campo harmônico de Dó maior, que é Dó, Ré menor, Mi menor, Fá, Sol, Lá menor e o Si diminuto. Depois aqui tem o de Dó sustenido, tem o de Ré bemol, tem o de Ré, Mi, Fá, Ré, Mi, Fá sustenido menor, Sol, Lá, Si e Dó sustenido menor. Depois nós temos o de Mi bemol. Depois tem o de Mi, Fá, Fá sustenido, Sol bemol, Sol. O de Sol é Sol, Lá menor, Si menor, Dó, Ré, Mi menor e Fá sustenido. Depois tem o de Lá bemol, depois tem o de Lá, depois tem o de Si, Dó sustenido, depois tem o de Lá, Si. E vai, o último seria o Si, né? Si, Dó sustenido menor, Ré sustenido menor, Mi, Fá sustenido, Sol sustenido e Lá sustenido diminuto. Beleza, ó. Então, vou mostrar desde o começo aqui, ó. Você vai olhando pra decorar isso aqui. Olhando não, né? Você vai ter que treinar isso aqui, que senão não vai dar, não. Você tem que sair desse iniciante. Saia desse iniciante e vá pro intermediário. Então eu tô te mostrando tudo aqui, ó, tudo que você precisa para sair desse iniciante. Gente, a parte teórica é importante, mas você também precisa equilibrar essa parte iniciante com a parte prática, porque você não é iniciante só porque você não tem teoria. Às vezes você tem uma teoria, mas não consegue tocar nada, entendeu? E é importante ter uma prática. Você tem que saber os acordes, você tem que ter alguns exercícios lá que você desenvolveu a palhetada, você tem que entender as escalinhas, depois que eu vou te mostrar em breve, ó, tá quase chegando nelas. Então, aí depois, beleza, decorou os campos maiores lá, tá uma maravilha, consegue fazer qualquer coisa, vai pros menores. Agora chegou os menores. Então você tem Dó menor, campo harmônico de Dó menor, Dó menor, Ré diminuto, Mi bemol, Fá menor, Sol menor, Lá bemol e Si bemol. Depois aqui tem Dó sustenido, Ré menor, Ré sustenido, Mi bemol, Mi, campo harmônico de Mi, Mi, Mi menor, Fá sustenido diminuto, Sol, Lá, Lá menor, Si menor, Dó e Ré. Depois tem o campo harmônico de Fá menor, Fá sustenido, Sol menor, Sol sustenido menor, Lá bemol menor, Lá menor, Lá sustenido menor e Si bemol menor. E o último, que é o Si menor. Si menor, lembrando que é Si menor, Dó sustenido diminuto, Ré, Mi, Fá sustenido menor, Sol e Lá. Beleza, ó, vou passar de novo aqui para você olhar. Olha certinho para poder aprender isso aí. É importante praticar, tá? Beleza, saímos dos campos harmônicos. Agora, vamos chegar nas pentatônicas, tá? Essa aqui, tudo isso aqui também, lembrando que tem aí na descrição vários livros meus, se você quiser, tem as informações lá com 336 escalas, tem campo harmônico, tem acordes, tem tudo lá dentro. Se quiser, tá na descrição aqui, você clica e você pode saber mais sobre esses livros meus, tá? Ó, esse das pentatônicas, vamos lá. Quando você tá falando de pentatônica maior, nós estamos falando daqueles 5 desenhos lá. E pode perceber que eu coloquei o campo harmônico em cima para te mostrar como é que aplica isso. Porque você vai ter uma visão do campo harmônico e uma visão das pentatônicas. Esse é o jeito que eu ensino, tá? Um jeito mais simples para você decorar isso aí. Então, eu coloquei aqui no tom de Fá maior. Então, vai lá. O campo harmônico está aqui e as pentas estão aqui. Então, do primeiro grau saiu o desenho 1. Segundo grau, desenho 2. Terceiro grau, desenho 3. Quinto grau saiu o desenho 4. E o sexto grau saiu o desenho 5.
Então você vai lá, ó, primeiro desenho, olha lá. Essa bolinha verde aí significa a nota que corresponde. Então, por exemplo, se a pentatônica é de Fá maior, a bolinha verde está em Fá. Se a segunda pentatônica está em Sol, a bolinha verde está em Sol, tá? Pois o terceiro desenho. Pois o quarto desenho. E o quinto desenho. Beleza, decorou, tá muito bem, tá conseguindo fazer aquela, pelo menos aquela improvisaçãozinha básica, tá? Conseguindo ali fazer alguma coisa. Você vai passar para as tríades menores. Tríades menores, vamos lá. Então você tem agora o campo harmônico menor e eu mostrei como é que sai essas pentatônicas. Então do primeiro grau sai desenho 1, terceiro grau bemol sai desenho 2, quarto grau desenho 3. Quinto grau, desenho 4 e sétimo grau, desenho 5. Então vou lá, eu vou te mostrar. Primeiro. Agora a segunda. Terceiro desenho. Quarto desenho. E o quinto desenho. Tá? Depois que você começa a fazer muito, você vai entender que na verdade o quinto desenho do menor é o quinto desenho do maior é o primeiro do menor. É só inverteu ali, mas a mesma coisa, as notas são a mesma, tudo igual. Você vai decorar isso depois, tá? Beleza, decorou? Agora arpejo, meu querido. Arpejo, você tem que conseguir decorar depois agora os arpejos. O mínimo que você tem que fazer são os arpejos maiores, menores e diminutos. Então você tem lá Ré maior, depois Mi maior, Fá maior, Sol, Lá, Si e Dó. Esse aqui é o último. Decorou os arpejos maiores, vou mostrar de novo aqui, ó. Agora vamos para os menores. Então você vai lá, Ré menor, Mi menor, Fá menor, Sol menor, Lá menor, Si menor e Dó menor. Então vou mostrar os menores. Importante praticar, tá? Não esquece disso, que a prática e a teoria tem que andar junto. Agora os diminutos. Diminutos. Então você tem Ré diminuto, Mi diminuto, Fá diminuto, Sol diminuto, Lá diminuto, Si diminuto e Dó sustenido, ou e Dó diminuto. Aí você vai praticar também, ó. Dá uma olhadinha aí. E depois disso, que é o último passo, que seria o último passo aí dos 10 passos, seria repertório. Sim, você tem que tirar umas musiquinhas para poder desenvolver a sua percepção, a sua forma de tocar. E eu, a minha sugestão para você são 5 músicas. Você vai tirar 5 músicas. E não importa se você vai pegar uma videoaula para tirar essa música, se você vai pegar tablatura, Guitar Pro, você vai tirar 5 músicas, músicas completas. Tem que ter base, tem que ter solo. Porque lembra que tem base e tem solo, tá? Não é só solar e não é só fazer base também. Tem que fazer os dois. Outra coisa é procurar uma música do seu estilo. Tipo assim, você curte rock, você vai catar música de rock. Você gosta de blues, vai catar uma música de blues. É, entendeu? Gosta de metal, vai achar uma música de heavy metal pra você tocar. E depois, o último ponto importante. Depois que você tirar essa música, você vai tirando os pedaços e tem que tocar junto com a gravação. Porque você vai ligar a música lá no YouTube, no MP3, sei lá, você liga e toca junto. Enquanto você não estiver conseguindo tocar junto com o cara, não tá bom. Entendeu? Tem que tirar a música inteira e tocar junto com o cara. Então, meus amigos, é isso. Esse Masterclass aqui foi para te mostrar o caminho para sair do iniciante e chegar no intermediário. Eu acredito que você deve ter aprendido muito aqui e isso vai te ajudar demais. Se você fizer tudo que eu mostrei aqui, é só ir passando o vídeo aí e aprendendo, que tá tudo escrito para você. É só você pegar e fazer, tá?
Lembre-se aí de deixar seu like, comentar, inscrever no canal, compartilhar isso daí, mandar para algum amigo seu que você acha que pode ajudar também, tá? Se ele tá querendo também sair do iniciante e chegar no intermediário, isso vai ajudar demais, tá? Então é isso aí, eu sou Jace Rock, muito obrigado por assistir essa masterclass, tá? E eu te vejo no próximo vídeo.